Aqui, aqui, mostra o desenho. Mostra o desenho. Exatamente pelo procurador-geral da ANEEL em 2004, antes mesmo da criação das normas que regulamentaram. Primeiro, Antônio Domingos Medran afirma que, tratando-se de imóvel desvinculado da prestação de serviço, não existe impedimento para autorização da PNL. Só em 2006, a ANEEL regulamentaria os bens reversíveis. Já é dependente de açúcar. Não, e coisa diferente, né? Ela só toma leite. É. Pergunta pra pediatra mesmo, você pode. É. Olha como ela gosta, ó. Vai chorar. Mais? Quer mais? Deixa ela chorando. Quer mais? Eu acho que é mamar, mas isso. Porque a exceção dos bens anulados como reversíveis não se encontram bens imóveis utilizados para finalidade exclusivamente administrativa. A resposta evasiva e confusa foi mais uma vez considerada insuficiente pelos procuradores de Goiás. Parece, me dá ela aí.